Vamos ver se ele vai passar no vácuo do meu lado. Filha da mãe. Ah, é difícil acompanhar o papai assim, né, velho? Mas vamos lá, né? Um dia eu e ele vamos estar aqui de boinha. É mesmo? É bonito, né, velho? Gostoso dar rolê com o moleque, né, meu? É isso aí. É nóis sempre. Estamos aqui no evento aqui do tiozão e mostrar aqui as manobras de moto aqui. O Gordinho tá aqui comigo. Tô só narrando, tá? Esse vídeo aqui, porque o som tá alto aqui. Então, tivemos esse evento aqui, acho que era em 2015. Então, acho que foi um dos primeiros eventos que eu comecei aí com o Bruno, né? E acho que foi um dos primeiros eventos também que o tiozão fez aqui em Sorocaba. E trouxe veio uma equipe junto com ele aqui também. Nessa vez aqui foi nesse lugar aqui, é o grupo Monteiro Lobato, né? O espaço do Monteiro Lobato. Então não é onde tem pista de arrancada, nada, né? Só tem esse espaço para o pessoal fazer as manobras mesmo. E a gente veio prestigiar aqui a vinda do tiozão para cá. O tiozão que é de São Paulo, né? Tem o Atala Escapes, né? E ele tem também agora ele tem também uma unidade em Indaiatuba, né? Que é mais próximo até de Sorocaba. E ele faz escapamentos, né, de aço, escapamentos muito bom. Tá crescendo bastante, né? Cresceu bastante, né, o canal do cara, né? O canal e a loja do cara, lógico, né? E desejo também muita prosperidade para ele, né, para a equipe dele. Que é o que todos queremos, né? Queremos crescer, queremos evoluir, queremos, né, ter acesso a outras coisas. Eu até tenho outros vídeos e tal que eu dei uma corridinha com ele na pista lá tal, né? Super camarada, na boa também, sem aquele estresse de não, eu vou ganhar de você, você não vai ganhar de mim, não tem esse negócio não, né, meu? É só pra brincar mesmo o negócio. E lógico, né, minha moto não tava tão preparada, né, que nem a dele, que era uma moto zero, né? A moto tava sem pneu, sem freio, né? E mesmo assim fui lá dar uma brincada, né? Hoje, se fosse ele viesse pra cá agora, né, te dava uma brincada mais forte, né? Que eu tô com, né, a moto tá inteira, né? Fiz várias revisões, várias coisas, né, na minha RX, né? Então a moto tá excelente, né, velho? Não é por falar. E então esse evento foi muito legal daí. Teve várias manobras aí com o pessoal, assim, curto pra caramba também esse tipo de manobra. E é isso aí, né, pessoal? Espero que vocês curtam aí também. Eu fiz uma edição desse vídeo, colocando os momentos bons aqui que tive até agora aí. E em breve eu tô baixando um novo editor de vídeos, né, o Vegas. Vamos ver se consigo fazer umas edições melhores pro canal aqui.
isso leva tempo, né? Então espero que vocês gostem, né? Visualizem e também deixem seu like e tal para fortalecer a gente aí, para, né, estimular a gente cada vez mais fazer vídeos, né? E melhorar, lógico, né? Então agradeço a todos quem tá visualizando o vídeo aí, quem gosta de moto, quem gosta, né, de aventuras assim. Meu agradecimento. E se você puder também, se inscreva no canal aí, meu, deixa seu like aí, né, comente aí também, que é mais legal você comentar alguma coisa e tal. Pra xingar não tem problema também, xinga aí que a gente, né, na medida do possível a gente vai respondendo e vai interagindo com o canal aí, tá bom? Isso aí, um abraço a todos aí, fiquem com Deus. Continue assistindo aí, falou? Tá bom.